boa tarde e boa noite. Eu sou Marcelo Revende e estamos começando pelas garras da patrulha mais um rabo de foguete. E no caso de hoje, mais uma vez, o personagem principal é ele, Tizil. Quarta-feira, 10 da manhã, através de um habeas corpus impetrado pelo seu advogado, Tizil ganha mais uma vez a liberdade. Galera, eu tô indo, mas a saudade fica, doido. E se você que tá em casa tá imaginando que desta vez Tizil ia mudar, você se enganou. Meu irmão, doido, tá na hora de eu ir pra batalha. Não posso chegar atrasado não, doido. É muito vagabundo, é um barruando nos outros, maluco. Quarta-feira, 10 da noite, Tizil se encaminha para um local estratégico onde pode praticar suas paradas. Só que ao passar em frente a uma casa, Tizil muda de ideia. Olha aí, maluco, que festa massa é essa, cara? Parece que trouxeram pro Olodum, maluco. É aqui que eu vou me dar de bem, doido. Só que aquela festa não era uma festa qualquer. Na verdade, aquela casa era um terreiro de macumba. E naquele momento, o pai de Santo Jeremias estava fazendo os trabalhos. Bem, Zé Filho, já vamos começar os trabalhos. Baixando logo os caboclos. Caboclo. E Tizil não perdeu tempo. Pulou logo o muro da casa. E quando se estatalou no outro lado, ele caiu mesmo no meio da roda de macumba. Faça as coisas pra cá, galera. Isso aqui é uma parada, maluco. E pra azar de Tizil, foi ele que recebeu o primeiro caboclo que desceu. Meu irmão doido, o que é que tá acontecendo comigo, maluco? Cara, eu tô estranho. Tem um negócio entrando em mim, doido. Quem foi que chegou aí? Foi o caboclo malaca, meu irmão. O que é que caboclo malaca quer, filho? Eu quero a carteira de todo mundo, maluco. E o celular também, doido. E você? Quem foi que chegou? Foi o caboclo açoitador. E o que é que caboclo açoitador quer, Zé Filho? Já! Eu quero meter a peia em caboclo malaca. Bem, Zé Filho, já! Nessas confusão espiritual, pai Jeremias não interfere. Já! Fica à vontade, caboclo açoitador. Chibata pra 10 caboclos, Tizil levou sozinho. Meu irmão doido, nós somos caboclo chapa, maluco. Mais uma vez, sobrou pros coros de Tizil, que apanhou mais que galinha preta pra largar o show. Estamos mais uma vez nos corredores de um hospital público, onde Tizil está internado. E vamos tentar falar com o que sobrou dele. Tizil, parece que você se deu mal de novo. Meu irmão doido, tô todo quebrado, maluco. E tu vem dizer que parece, doido. Mas também, Tizil, tu foi assaltar logo um terreiro de macumba. Meu irmão, cara, quando eu ouvi os tambor, maluco, eu pensei que era aniversário, cara, com a participação do Olodum. Mas, Tizil, você é muito azalado, porque você chegou mesmo na hora que o caboclo desceu. O pior, cara, é que desceu outro caboclo metido a valentão, cara, e meteu a pé em mim, doido. O cara parece que era caboclo do gato, maluco. O cara me assungou, doido. Vixe! Mas, Tizil, apesar de tudo, você é um caboclo de sorte. Meu irmão doido, não fale caboclo não, cara. Eu fico com aquilo que não passa um cabelo, maluco. Mas, Tizil, o que eu quero dizer é que teve um sorteio aqui entre os pacientes e você foi sorteado.
Você ganhou uma viagem com tudo pago. Olha aí, maluco, até que enfim eu tive sorte, cara, eu tirei o dedo. E pra onde é a viagem, maluco? A viagem é pra Codó, no Maranhão. Meu irmão doido, eu não quero não, cara, eu não quero não, é a terra dos macumbeiros, maluco. Eita, mano! Então tá aí, esse foi mais um Rabo de Foguete. Comigo, Marcelo Revém.